Esse é o Itoshi, e muito tempo atrás eu trouxe um vídeo mostrando ele, pois ele faz parte dos meus míticos secretos. E depois disso, acabou que o Anime Adventures atualizou. E bom, perante a isso, eu não consegui evoluir ele, mas eu peguei o que é necessário para poder evoluir. Eu peguei aqui os 350 tomoi que precisa. É, a gente não precisa de 365 não, porque vem a mais, né? Mas o que a gente precisa basicamente aqui fazer é... Agora eu esqueci, pera. É, eu só preciso... Ah, é, não é aqui onde a gente pega, né? É exatamente, é aqui nos desafios. Então, eu... Não, pera, também não é aqui, não. Eu preciso ir pra Rides, isso. Meu Deus, faz tanto tempo que eu não venho pra essa parte que eu já tô até confundindo. Então, a única coisa que eu preciso é vir aqui na loja de Rides e eu preciso comprar este Yata Mirror, né? Eu só vou confirmar... Porque, às vezes, a gente acaba confundindo. E se eu tiver que pegar tudo de novo... Olha, eu confesso que não vai ser algo muito feliz que eu queria conseguir, não, né? Então, assim... Deixa eu já ver aqui exatamente se é isso, né? É, deixa eu dar uma olhadinha. Evoluir... É, exatamente. O Yata Mirror. Só a gente comprar aqui o nosso querido, né? Ah, eu também tenho que lembrar de deixar um sonzinho aqui pra nós pelo menos ficar feliz. Agora, deixa eu vir aqui nas evoluções, né? E vamos já evoluir o nosso Itachi, o nosso Itoshi, né? Itoshi, é que os caras têm que trocar o nome, não tem jeito. Então vamos lá, evoluir ele, vai me custar 12 estrelas roxa, 12 vermelha. Tipo, é roxa, mas é amarela, tá ligado? Roxa, é amarela, vermelha, o resto é tudo pouquinho, eu tenho bastante. E nisso a gente vai ganhar mais 40% de ataque e o Suzano, então ó... Caramba, ele já ficou maledeto, mano. Olha os olhos como é que já ficou. Já ficou com o Mangekyo, então... Vamos ver se ele é tudo isso? A situação já tá um pouco melhor. Já fizemos aqui a banca, né, mano? Já, já deixamos aí os carinha, né? Deixa eu só dar uma upada aqui nesse... Usopp, pra ele dar uma segurada aqui, porque os marginal estão passando aqui, mano. E se eu não aumentar o dano ali do True Damage do Usopp, os bichos vão passar e eu não tô muito afim, não. Vou aumentar um pouquinho o dano desse daqui e também esse daqui. Pelo menos já... Não, vou aumentar pra eles pelo menos ter mais duas traps ali e tá tudo certo. Cara, esse daqui é o último. Ih, esse daqui vai passar, hein, mano. Vou ter que colocar aqui o... uma outra garantia. Bom, de qualquer maneira aqui, é, eu não quis colocar quis deixar o Itachi na frente, né? E não quis colocar outro personagem. Vamos ver como é que ele tá atacando. Lembrando que eu tô com a Oshi, né? Então, é, pra upar ele tá mais barato. Depois eu vou falar melhor sobre a questão, né, de upar. Mas ele tá dando 2.140 de dano, sendo que ele tá level 85, 6.3 de cooldown e 24.2 de range, tá certo? Então, assim, a gente já meio que começa a ter uma noção ali e entender, né, como funciona o nosso Itoshi. 1.760 aqui com a Oshi, né? Lembrando que a Oshi não vai voltar mais, então quem pegou, pegou! Quem não pegou, não pega mais. Inclusive, eu tenho uma aí pra negociar, né? Quem quiser aí me oferecer algo das outras temporadas que não tem mais na loja, o papai troca. Bom, é... O próximo upgrade já vai pra 8.000. 11.000 a gente ainda não ganhou nenhuma habilidade. E agora ele já ganha o Suzano, tá? De 11.390 ele vai pra 15.187. 5.9 de cooldown vai pra 6.3. E o range dele aumenta um pouco, mas daí ele ganha o Suzano. Ó, já transformou. É só... O ataque dele fica como cone, né? Aqui tá azedando, hein? Aqui eu vou ter que dar uma ajudada aqui, porque senão... Né? Ter que dar uma ajudada aqui, porque senão ali passa, hein? Ali tem que tomar cuidado, hein? Deixa eu ver, não tem mais ninguém lá pro fundo, então tá de boa. Caramba, mano! Olha isso daqui, que da hora! Ele, tipo, ele já virou o Suzanão mesmo, velho, ó! Que se exploda, virei o Suzano mesmo e é isso, caramba, com o escudo. Suzano vermelho, eu acho o Suzano do Itachi o mais bonito mesmo. Ainda não é um upgrade caro, 4 mil aqui. Lembrando que eu tô com a Idol, então, ali com a Osh, então, né? 20 mil, e daí ele vai pro Ceiling Strike. Esse daqui custou 8 mil, de 20 mil ele vai pra 27 mil. O cooldown continua o mesmo, só que o range aumenta bastante. E vamos lá. Ah, cara, mano, esse ataque é bem mais bonito que o outro. É bem mais presença, ó. Caramba, e pega isso tudo. Não, é só animação, caramba, que susto, mano. Se pegasse isso tudo, seria God, hein. Ô, que falsa esperança, mano. Tipo, é quase o dobro do range.
a animação do cooldown, tipo, muito, muita diferença. Tá, 12 mil próximo upgrade e o outro é 13.600. Isso daqui é 16 mil, tá? Eu falo isso porque... É 16 mil? Ixi, rapaz, eu vou ter que confirmar. Porque eu sei que o primeiro é... Ih, eu já não lembro mais os upgrades. Já acostumei com a Osh ali, então tem muito o que fazer. 13.600 e ele ainda tem mais um. 16 mil eu sei que é 20 mil, tá? Então seria 20 mil esse próximo upgrade. Tipo, ele tem um preço bem semelhante ao Uzui, mano. Bem semelhante ao Uzui, tá? É, 56 mil de dano, esse é o teto de dano dele. Bom, pro level 85, né? A gente ainda tem que lembrar que existe o fato dele dar mais dano quando pegar level 100. O Itachi, ele é um personagem aéreo, né? Oh, aéreo não, ground, né? Ele só ataca terrestre. Então não tem muito que a gente possa fazer. Mas o que é legal do Itachi é que ele tem aí, né, as Black Flames, né, que é a passiva dele. Então vamos falar um pouco mais sobre o Itachi, né? Aqui a gente tem que falar sobre os upgrades, né? Então, no caso, que os upgrades ali estavam diferentes por causa da... Mano, esse ataque pra mim ainda é sensacional. Olha isso daqui, ó. Vamos ver ele atacando a gente, ó. Meu, sem sombra de dúvidas, a gente não tem que falar, tipo, as animações dos personagens aqui. A única coisa triste é que não pega aéreo, mas se pegasse, mano, seria... Surreal, mano, surreal, mas vamos lá. A gente coloca ele por 1.400. O primeiro upgrade aqui custa 1.400. Ah, não, 1.400 é pra colocar 2.200, né? É... O segundo upgrade, 3.500. Aqui tá 2.800. Depois, é... O próximo seria 4.000. E a gente aqui coloca só 3.200. O upgrade 4 seria 4.500, 3.600, mano, olha a economia, olha a economia. O upgrade 5 seria 5k, a gente economiza 1.000. O upgrade 6 seria 7k, a gente economiza 1.400. O upgrade 6... O upgrade 7, no caso, né? É, esse é o 6, vai pro sétimo. Enfim, ele custaria 10 mil, a gente tá pagando 8. Aqui... Custaria 15, a gente tá pagando 12 e tá faltando money, tá faltando o banco trabalhar aí, hein, mano. Tá faltando o banco trabalhar. 12, o próximo seria 17 mil, e a gente vai pagar bagatela de 13.600, que, mano, já é uma baita de uma economia, né? E, cara... O legal do Itachi a gente já vai falar melhor sobre, né? Lembrando que ele tem 10, né, upgrades e o preço máximo pra gente, o que a gente gasta colocando ele é 89.600. O damage type, tipo, os tipos de dano dele é mágico e fogo, que isso é bem interessante aí, né? Então a gente pode dar aqui o próximo por 13.600 e o último, que é 20k, a gente paga aí 16 mil, tá certo? A gente consegue uma economia com a Idol aqui gigantesca, que a Idol a gente consegue 20%, caramba, 89 mil, 20% ali é bastante coisa. 89.600, cara, isso aqui deve dar... Pera. A gente economiza quase 20 mil, a gente economiza 17.920, 18 mil, tá? Então aí a gente gasta 71.600? Acho que é isso. Bom, de qualquer maneira, né, mano, o que é mais interessante do Itachi e o que mantém ele, tipo, o que o pessoal gosta muito nele, é esse fato desse Black Fire, né? O Itachi, ele ainda dá 3 hits, que é legal pra poder quebrar o escudo, mas o que é legal é que ele tem habilidade passiva Chamas Negras. Os inimigos podem levar mais Burn Dot e podem causar 100% de dano de queimadura, tornando seu DPS de queimadura muito eficiente. Ou seja... Ele pode dar, tipo, o dobro de dano com queimadura. Então, se ele tá dando 56.954, pode ser que ele cause esse mesmo dano. Ou seja, duplica o dano. Se eu colocar ele no máximo ali, no máximo aqui tá falando que ele daria 63 mil de dano. Mas eu acredito que dê muito mais, porque a gente tá com o buff da Idol, que ela basicamente aqui pra gente, cara, agora fugiu da cabeça. Mas eu acho que ela dá 15% a mais de damage, ou é 10%? Aí a gente tem que confirmar aqui, vamos dar uma olhadinha. É, a Osh, ela basicamente nos dá 15% a mais de dano. Ou seja, desses 52 mil... Pera que eu preciso ver aqui exatamente. Desse 50... Não, é 56, caramba. 56.954 que ele tá dando, a gente teria que tirar 15%.
seria 48 mil de dano, ou seja, ele ganha 8 mil a mais de dano, ou seja, pelo fato dele ainda ter o burn, ele ganha 16 mil de dano. É isso, mais um arredondando para 17. Quer dizer que, mais ou menos, eu acho que passivamente, esse Itachi, ele vai chegar a uns 80 mil de dano. Se eu conseguir a 80 mil de dano, mais os 15% que a gente ganharia, daria 92 mil. Isso, se eu conseguir multiplicar por 2, daria 184 mil de dano. Ou seja, seria um dano bem interessante do Itachi, né? Que é legal por causa desse fogo dele. Que, assim, é o que mais é da hora. A gente pode colocar só 3, então no máximo eu poderia colocar só mais um. Mas ainda tem muita coisa pra fazer, ó. Enfim, também é muito bom para Fire, então fazer algumas coisas que tenham coisa de Fire. No entanto, vale a pena notar que com metade do seu dano vem de queimaduras, ele é não tão eficaz contra inimigos regenerados. Isso ocorre porque o dano por queimadura é causado ao longo do tempo. Como resultado, dá aos inimigos regen tempo para curar. Considere que o inimigo de regen com 2.000 de HP. Um Itachi, Suzano, pode causar 1.000 de dano e mais 1.000 de dano por queimadura. E o personagem cura 2.000. Então, tipo, vai ficar meio que igual, né? Nossa, se a gente conseguir pegar a relíquia do Mangekyo dele, pelo que eu tô vendo aqui, o dano de queimadura será dobrado e dada sua duração de 10 ticks, né? Ele tecnicamente causaria dano triplo. Meu Deus, isso é muito OP. Sim, inclusive seu dano normal. Um Itachi de Suzano de nível máximo pode causar até 660k de dano com sua queimadura. Meu Deus. Cada queimadura causa cerca de 30k de dano. Ok, mano. A gente pode deixar ele bem mais OP aí. Obviamente que a gente vai ver melhor isso daí. A única tristeza é que ele não acerta aéreo, né? Mas de qualquer maneira, já é uma boa notícia, né? Já é algo que a gente já sabe aí. Enfim, mano, vamos ver como é que vai ser. Eu particularmente me impressionei muito com o Itachi. Vou ver se compensa fazer essa ideia do Mangekyo. Mas enfim, rapaziada, quero saber, vocês sabiam de tudo isso? Não sabia? Enfim, tem muita coisa aí que a gente precisa, né, ver. Mas, mano, eu gostei. E vocês?